Oi, crianças! Vamos começar a nossa aula de história. História Macho Criança. Organize seu material. Nós vamos estudar, durante a nossa aula, o conteúdo para o seu trabalho avaliativo. Brasil Multicultural. O nosso país, ele recebeu a influência inicialmente dos africanos, portugueses e dos índios. Mas, com o passar do tempo, nós recebemos aqui imigrantes. Povos de outros países. E nós acabamos adquirindo um pouquinho da cultura de cada um. E, no nosso dia a dia, você vai poder perceber a influência de cada povo na sua história, no nosso dia a dia, na nossa cultura. Vamos começar? Vou colocar aqui na telinha a nossa agenda, ok? Qualquer dúvida, você pode entrar em contato com a sua professora para tirar qualquer dúvida sobre o seu trabalho avaliativo. Então, vamos começar. Brasil multicultural. Vamos lá, cultura indígena e cultura afro-brasileira. Revisão para o seu trabalho avaliativo. Página 94. Brasil multicultural. Toda comunidade tem a sua história, seus costumes e sua maneira de comemorar ou lembrar acontecimentos importantes. A cultura, ela faz parte do modo de vida de um povo. Os conhecimentos, os costumes e o modo de agir caracterizam um grupo social e são transmitidos ao longo da história. O Brasil é um país de muitas culturas. Nossos costumes começaram com a mistura das tradições dos povos indígenas, portugueses e africanos. Os indígenas, eles já viviam aqui no Brasil. Os portugueses colonizaram o nosso país. E os povos africanos, eles foram trazidos à força para trabalhar como escravos. Ao longo da história do Brasil, nem sempre essa mistura de culturas foi pacífica, foi calma, tranquila. Por exemplo, os portugueses, eles exploraram o trabalho dos indígenas e grande parte dos índios morreram por causa de doenças trazidas pelos colonizadores. E os africanos foram trazidos para trabalhar à força como escravos. Página 95. Até hoje, mesmo que muitos continuem lutando por direitos iguais para todos, ainda há muitas injustiças causadas por esse passado de desigualdade. Além de portugueses e africanos, pessoas de diferentes países vieram para cá, trazendo seus costumes, que se misturam aos que já existiam aqui. Aos que já existiam aqui. Vamos continuar? Tanto os povos que já viviam no Brasil, como os que chegaram depois, contribuíram para a formação dos nossos costumes, Podemos perceber essas contribuições, por exemplo, na nossa alimentação. Veja alguns exemplos. Olha aí a pizza. Os italianos trouxeram a pizza, a lasanha e algumas palavras como tchau, usada nas despedidas. Nós podemos observar agora aí que os japoneses trouxeram o hábito de comer peixe cru e de temperar a comida com molho de soja. Os africanos trouxeram acarajé. E os indígenas? Os indígenas influenciaram a nossa alimentação com pratos à base de mandioca, como a tapioca. Além da alimentação, há outras manifestações culturais que revelam a influência dos povos que formaram a cultura brasileira: costumes, festas, danças, músicas, vocabulários, crenças, entre outras. A cultura indígena. Você já percebeu como a cultura indígena está presente em nosso dia a dia? Por exemplo, você conhece alguém que se chama Tainá, Cauê ou Jandira? Já ouviu as palavras Ipanema, pipoca, jacaré ou maracanã? Pois bem, todos esses nomes são de origem indígena e fazem parte do nosso dia a dia, assim como alguns hábitos. Como o hábito de dormir em redes, que foi herdado dos índios. Uma redinha balançando com o vento, é bom, hein?
A tapioca é um alimento de origem indígena feito com mandioca. Os saberes indígenas. Quando os portugueses chegaram às terras que atualmente formam o Brasil, encontraram diversos povos indígenas vivendo aqui, com hábitos, línguas e costumes próprios. Eram povos que possuíam muitos conhecimentos sobre agricultura, medicamentos naturais e usos dos recursos da floresta. Ou seja, os índios, eles utilizam a floresta, os vegetais, tudo que se encontra na natureza, eles utilizam da maneira correta, ok? Eles não prejudicam a natureza. Apesar do desrespeito aos povos indígenas e suas tradições, ao longo do tempo, alguns saberes e hábitos foram incorporados pelos brancos. Até hoje, por exemplo, em alguns lugares são construídas canoas da mesma forma que os indígenas construíam canoas, a partir de um único tronco de árvore. Continuando aqui, olha aí, ó, canoa indígena no ano de 1835. Canoa artesanal esculpida em um só tronco de árvore, usada para pesca em Itacaré, no estado da Bahia, 2016. Outra contribuição que nós podemos perceber é muito importante dos povos indígenas para a cultura brasileira são os mitos. Alguns mitos, eles procuram explicar a origem do mundo, dos seres humanos, dos animais, das plantas e dos fenômenos da natureza. E os mitos são transmitidos de geração em geração. As lendas. Vamos agora para a cultura afro-brasileira. Durante o período em que o Brasil foi colonizado pelos portugueses, foram trazidos para cá à força milhares de africanos para trabalhar como escravos nas lavouras de cana-de-açúcar, mineração e nas lavouras de café. Esses homens, mulheres e crianças pertenciam a muitos povos diferentes, com hábitos, crenças e cultura próprios, e viviam em comunidades distantes umas das outras. Depois da cultura portuguesa, a africana foi a que mais influenciou a cultura brasileira. Eles trouxeram todos os saberes da sua terra natal, suas crenças, ritmos, rituais e suas histórias, as suas lendas. Podemos identificar a cultura africana em diversas manifestações no Brasil, como nas danças, festas, músicas e alimentos. Na alimentação, muita coisa gostosa, muito alimento saboroso. Por exemplo, essa influência pode ser percebida pela introdução de alguns alimentos, como a banana, o coco, a cana-de-açúcar, o azeite de dendê, o quiabo, o inhame, entre outros. A banana, o inhame e o quiabo. O dendezeiro tem origem na África e foi trazido para cá pelos africanos escravizados. Com seus frutos, faz-se o azeite de dendê, muito usado na culinária brasileira, sobretudo na baiana. O azeite de dendê, o acarajé, que é frito no azeite de dendê, que é muito saboroso, um alimento de origem africana. Na língua portuguesa falada no Brasil, a influência africana também é muito forte. Fazem parte do vocabulário da maioria dos brasileiros palavras como. Você já ouviu falar? Eu tenho certeza que sim. Caçula, cafuné, miçanga, mulambo, moleque, cachimbo, samba. Exemplos, aí são alguns algumas palavras. Da mesma maneira que nós temos no nosso vocabulário palavras indígenas, também temos algumas palavras africanas. O samba, um dos ritmos brasileiros mais conhecidos, tem origem africana. O samba nasceu na Bahia, no século XIX, da mistura dos ritmos africanos, mas foi no Rio de Janeiro que ele se desenvolveu. Nem sempre o samba foi um símbolo bem visto do Brasil. Durante a década de 1920, quem fosse pego cantando ou tocando samba poderia ser preso, pois estava ligado à cultura africana, que era mal vista na época. Alguns povos africanos trouxeram também festejos ligados à sua religiosidade. As festas portuguesas e africanas foram modificadas aqui e se transformaram em tradições brasileiras. Temos como exemplo a lavagem do bonfim,
Não sabemos ao certo quando ocorreu a primeira lavagem. Em 1804, as mulheres devotas tiveram a permissão de levar a imagem do Senhor Bom Jesus do Bonfim para a igreja. Então, o que é que elas fizeram? Elas lavavam e decoravam a igreja e espalhavam areia e folhas de laranjeira, como costumavam fazer em homenagem aos orixás nos terreiros. E a lavagem do Bonfim é uma festa que acontece no mês de janeiro, em Salvador, na Bahia. A capoeira. A capoeira, ela inicialmente foi desenvolvida para ser uma defesa. Era ensinada aos negros cativos por escravos que eram capturados e voltavam para os engenhos. Os movimentos de luta foram adaptados às cantorias africanas e ficaram mais parecidos com uma dança. A capoeira é hoje patrimônio cultural brasileiro e em novembro de 2014 recebeu o título de Patrimônio Cultural Imaterial da Humanidade. Então, meus alunos e alunas, a nossa revisão chegou ao final. Qualquer dúvida, você pode entrar em contato com a sua professora. Leia, você precisa ler as páginas para que você realize o seu trabalho avaliativo. Beijos, saudades e tchauzinho! E boas atividades para todos vocês!